posso ajudar. Até parece. Deixe-me ajudar, Dolores. Ainda dá tempo.
converso com eles. Hulk. Eu quero que você detone esse laboratório. Esmaga! Peguem ele! O Hulk! Você viu a verdade, Banner. Você foi o único. Agora estamos consertando o estrago que os Avengers fizeram anos atrás. Que nós fizemos. Agora todos os inumanos podem ter uma vida melhor. Podemos evitar que os inumanos acabem como você. Eles querem a cura. Mentira! Ele não vai salvar ninguém. É uma pena que tenhamos chegado a esse ponto. Preciso ligar a energia das portas. Parece que tem um gerador ali. Certo, os interruptores. Anda logo, Kamala! Thank you.
Ah, não. Acho que agora eles sabem que eu tô aqui. Oi. Já pensou em não tentar me matar? Droga! Pelo visto, eu vou ter que botar a mão na máscara. Se concentra, Khan. Você concentra. O jeito é continuar mexendo nos interruptores até ligar a energia. Para de enrolar, Kamala. Hora de mexer nos interruptores. Thank you.
Agora. Por favor, esteja aqui, Jarvis. Talvez ele esteja escondido nessa pilha de coisas maneiras dos Avengers. Não, foco, Kamala. Tá, eu preciso achar alguma pista. Por que alguém exibe pirita podendo comprar ouro de verdade? Melhor continuar procurando. Acho que isso era do Thor. Será que é uma alavanca secreta? Ah, não. É só uma caneca. A Mark 1. Será que ele ainda pensa em buscar essas coisas um dia? Pepper pra Tony? Eu sei que eu não devia surtar com isso, mas eu tô surtando! É a guitarra do Tony Stark! O primeiro escudo do Cap. Tava em exibição no dia A. Você não abre uma passagem secreta por acaso, abre? Valeu a tentativa. O quartel-general da Costa Oeste. Tô surpresa que ele guardou isso. Nada do Jarvis ainda.
O que é isso aqui? Tão bem estilosos, galera. Nem pensar. Jarvis? Agora é só achar o Hulk e dar o fora. O que você encontrou na Nika? Que tal se eu ficasse com isso? Eu acho que não. Que decepção. Bem-vindo de volta ao mundo dos vivos. Você não parece muito bem. Todas as unidades, encontrem a garota e não me atrapalhem. Tem algo de errado com você. Algo diferente.